A partir dessa quarta-feira, os motoristas que trafegarem pela RSC 287 vão ter uma nova tarifa nos pedágios. O reajuste aprovado pela agência reguladora sobe a taxa de R$ 3,70 para R$ 4,10, no caso de veículos de passeio. Motos que pagavam R$ 1,90 passam para o valor de R$ 2,10. E para veículos pesados, como caminhão e ônibus, a tarifa será praticada no valor de R$ 8,20. A taxa varia de acordo com o eixo de cada caminhão e pode chegar a R$ 24,60. Para a concessionária Rota de Santa Maria, que administra a rodovia, o valor proposto está abaixo do solicitado pela empresa responsável por conduzir a manutenção e duplicação da 287.